Aí, galera! Beleza? Bom, galera, hoje eu vou contar o porquê que eu escolhi a CB650F como nova moto do canal. Queria pedir pra você deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, deixar seus comentários e é nóis! Bom, galera, então eu vou contar. Antes de eu comprar a Harley, eu já tive uma queda por essa moto, ela e pela MT-09. E aí o que que aconteceu? Na época as três estavam com o mesmo preço. Elas estavam com o mesmo preço. Aí o que que aconteceu? Eu procurei a Yamaha, olhei a MT-09, mas só tinha de cliente, não tinha nenhum para andar. Em todas as Yamaha que eu fui, não tinha nenhum para andar. Procurei em São Paulo, Campinas, aqui em Poços, nada, não tinha nenhuma para andar. As concessionárias me falaram que eles fazem alguns eventos no Interlagos, chamam alguns clientes e vão lá para testar as motos. Só que eu mandei mensagem, mandei e-mail, mandei não sei o que, fax, telegrama, sinal de fumaça, código Morse, e os caras não me responderam. Então, pô, falei, ah, beleza, né? Aí eu fui na Honda. Só que, pô, essa moto aqui, 650 cilindradas, tava o preço da 850 Yamaha. Falei, pô, aí não, né? Tá caro assim porque não tem modo de pilotagem nem nada igual a MT-09. Bom, e já como eu queria pegar uma Bobber, meu sonho era ter uma Harley, então eu falei, ah, quer saber? Eu vou pegar a Harley. Fui lá e peguei. Então fiquei 2 anos com a Harley. E aí depois resolvi vender ela, né? Falei, bom, e agora? O que que eu vou pegar? Aí resolvi pegar essa moto. Aí peguei essa moto e, cara, tô apaixonado. Hoje faz uma semana que eu tô com ela e tô curtindo demais. Nossa, tô curtindo muito essa moto. Sério, ela tem uma estabilidade absurda, freio muito bom, motor muito top. Essa moto é muito louca. Cara, tô curtindo demais essa pegada de naked. Muito top, velho. E as motos têm um motor muito forte, são muito boas de curva, muito boas de freio. A manutenção não é cara. A suspensão é boa. E, cara, olha o tanto de buraco que tem nisso aqui, emenda de ponte e tudo mais. Cara, a Harley, a cada emenda dessa que você passava, você dava um pulo do banco. Com essa moto não, ela faz certinho já, entendeu? É outro nível. Tô curtindo demais. Muito, muito, muito. Então aí quando eu fui pegar, trocar de moto, eu encontrei essa moto usada na mesma loja que pegava a minha moto, a Harley. E aí falei, cara, é essa. Ai, que delícia de moto! Os escapamentos estão chegando. Ai, ai, que delícia! Bom acelerar. Ai, ai, cara, eu tenho a ligeira impressão que ela e a Harley andam mais ou menos igual, sabe? A Harley tem muito mais arrancada, só que essa tem muito mais final. Então, eu não sei, uma hora eu preciso testar.
medir. Eu tenho uns aplicativos de celular que tem Drag Race, né? Aí dá pra medir 400 metros e tal. E eu tenho os números da Harley, 0 a 100 e tudo mais. Então, uma hora dá pra comparar. Mas assim, essa moto por girar mais, né? Tem mais. Sim, não tem mais potência. Ela tem um conjunto mais interessante. A Harley era muito bruta, sabe? Tipo, ela tinha 100 cavalos no motor e o torque era de 9 kg. Então era muito violenta. Só que depois dos 3 mil giros, ela morria, sabe? Ela ficava fraca. Ela perdia todo aquele torque dela, né? Então o pico de torque dela era 3 mil giros. Essa aqui, o torque dela já é um pouco mais alto. Então é uma moto para rodar mais. Tem um giro mais alto. Então uma hora interessante. Quem sabe uma hora encontro uma aí que tá afim de fazer uma puxada. Bom, galera, beleza. O vídeo de hoje é esse. Me apaixonei por essa moto. Tô curtindo demais. Tá fazendo uma semana que eu tô com ela. Uso ela todos os dias. Mesmo com essas aceleradas, ela marca lá 15 km por litro na cidade. Na estrada faz bem mais, né? Então, nossa, tô curtindo demais ela. Tô curtindo muito. Só falo, se alguém tem vontade de comprar, vai lá, experimenta, dá uma pesquisada, porque a moto é muito boa. Vale a pena. Falou, galera, um abraço. Até o próximo vídeo. E é nóis.